Oi, minha gente! Gente, como vocês podem perceber, aqui eu tô na casa de manhã, de novo, meu esposo tá trabalhando. E hoje eu vou gravar mais uma vez a jantinha, hoje vai ser uma macaxeirinha com chá, com vinagretezinho, minha gente. Mara, pena que eu não tô comendo, né? Mas eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Porque muita gente me pede, né? Mas logo de almoço, mas logo de jantar. E eu amo passar um tempinho com vocês, então eu vou gravar hoje, tá bom, meus amores? Júlia! Oi, desce a mãe! Desce a mamãe. Botei ela no chão que ela tava querendo descer, gente. Então, gente, vocês sabem que eu gosto de começar logo as coisinhas logo cedo, tá bom? Antes de entardecendo, assim, anoitecendo, pra já deixar tudo adiantado. Então, eu vou pegar aqui. Aqui tem já a macaxeirinha, ó, gente. Estão vendo, já tá descascadinha, lavadinha, só que tá congelada, né? Eu vou tirar aqui. E aqui eu vou dar mais uma lavadinha pra tirar mais esse gelo, né? Agora, meus amores, eu vou pegar outra panelinha e vou colocar dentro. Peraí, viu? E aqui, gente, pra dar a primeira fervida, né? A primeira fervida, quando pega a primeira vez, eu tiro aquela água, tudo direitinho, aí já dou o choque térmico, coloco uma água gelada pra ajudar a trocar bem molinha. E na segunda vez é que eu coloco o sal, viu, minha gente? Gente, meus amores, agora vamos picar essa charquezinha aqui pra gente botar, né? Pra ela dar uma... pra tirar o sal, né? De salgar ela na água, viu? Eu vou picar ela aqui com vocês. Gente, ferveu a primeira água. Vou tirar agora, minha gente. Pra mudar, viu? Pra água geladinha. E vou botar sal também, minha gente. Vou levar de volta pro fogo agora. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping now. Gente, vou fazer meu lanchinho agora enquanto o negócio tá aqui no fogo. Botei duas bananinhas aqui amassadinhas. Eu vou pegar canela. Botar canela. E vou colocar isso aqui no micro-ondas. Gente, pelo amor de Deus, isso é muito bom. Eu gosto dele assim, bem morninho. Um lanchinho maravilhoso e não saindo da dieta, tá bom, meus amores? Pronto, meus amores, terminei aqui. Temperinhos, vinagre, essas coisas, só na horinha mesmo, viu, minha gente? Ei, Julinha! Tu não cansa não, mãe, de assistir não. Já brincou, minha gente, a gente já brincou aqui. Ela continua assistindo, não quer largar esses bonecos. Vou aqui atrás agora, gente, que tem umas roupinhas aqui que eu deixei no maciante agora. Aqui, ó. Eu vou estender aqui na areazinha, viu? Essa roupinha de manhã aqui. Break me, no, no, nothing can break me. Olha que trela, olha que trela, querendo pegar a chave da porta, mamãezinha. Gente, meus amores, agora eu vou mandar uns beijinhos aqui. Eu quero mandar beijo pra minha amiga Mércia, minha amiga Mercinha, ô mulher. Eu não mandei no outro vídeo não, me desculpa, mas eu disse que agora eu ia mandar e tô mandando um cheiro. Obrigada mesmo pelo carinho. Quero mandar também pra Eliane, gente. Ela é de Nova Aliança, no interior de São Paulo. Um cheiro, Eli, muito obrigada também pelo carinho que você tá aqui, minha flor. E também pra Débora. Débora, minha flor, beijo pra você e pros seus filhotes, que são a Lavinha, o Nicolas e a Mariana. Um cheiro, meus amores. Obrigada por tudo. Gente, olha pra aí o ponto de gordura que sai, né, minha gente? Pronto, já tá bem coisadinha. Agora eu vou lavar ela bastante pra gente poder só coisar na manteiga. Isso aqui tudinho com gordura, ó. Vou lavar aqui, peraí, viu? Agora, gente, tô lavando aqui essa charquezinha, tirando bem o salzinho dela, viu?
Júnior, tu tá derrubando meu celular, mamãe. Gente, essa menininha aqui agora só quer ficar no meu braço agora. Vou dar um tempinho pra poder terminar. Que é o quê? Tá com soninho. Acho que eu vou botar ela pra dormir, minha gente. Eu já tentei, viu? Mas essa aqui é durinha na queda. Eu dormi, era sono mesmo. Agora eu vou só assar a parte. Fritar, no caso, né? Aqui tem um pouquinho de manteiga e um pouquinho de óleo. Depois ele tá assim, ó, bem fritinho, né? Vou jogar aqui as cebolinhas aqui em rodelinha. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights look fine. Nossa, minha gente, a cebola já tá bem murchinha e a carne bem sequinha, bem pequena. Pronto, minha gente, a jantinha já tá prontinha aqui, ó, a macaxeira, a charque, a vinagrete, que ainda falta colocar os temperinhos. Aquilo ali, gente, é o bolo chocomousse da Flashma, que vai aqui pro canal, porque a Joelma me pediu essa receitinha da Flashma e eu gravei hoje também, tá bom, meus amores? Em outro vídeo vai ela. E ali tinha suquinho que tinha sobrado, tava na geladeira, e ali o café. Tá bom, meus amores? Gente, meus amores, vocês viram aí que a jantinha já tá toda prontinha. Tá de tardezinha ainda, viu, gente? Mas já tá tudo prontinho a jantinha do povo aqui, tá bom? E a minha, mais tarde eu vou cozinhar um ovinho, alguma coisa assim pra comer com verdurinha, tá bom? Pra não sair da dietazinha. Tá certo, minha gente? Agora eu vou aproveitar que Juju tá dormindo pra já começar a editar esse vídeo pra adiantar pra mim, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado, tá certo? E não esqueçam de deixar sugestões pra mim aí, porque aos pouquinhos, gente, aos pouquinhos, tá certo? Eu vou gravando pra vocês, eu anoto tudinho. Tá bom, meus amores? Um super beijo pra vocês. Fiquem com Deus.